Olá, gente. Tudo bem com você? Hoje vou fazer xaropezinho, ó. Mangangá, ó. Bananeiro, gente, ó. Agora, gente, a gente vai pegar. Vamos cortar ele. Vamos cortar. Então, gente, agora nós cortemos uma gangá. Agora nós vamos colocar dentro de uma panela. Aqui, gente, ó. Agora nós vamos colocar 1.000 litros de água, gente. Dentro, ó. Agora, gente, nós vamos levar para o fogo. Tá aí, gente, ó. Já colocando no fogo, reduzindo lento, ser mais rápido. A gente vai quantozinho, gente, eu mostro para vocês como ficou. Tá aqui, gente, ó. Já cozinhou. Agora nós vamos para a segunda parte. Nós vamos pegar, ó. Vamos coar, ó. Essa peneira aqui, ó. Aí, ó. Desceu o líquido, ó. Aí, gente, ó. Agora nós vamos pegar, ó, um copo de açúcar. Nós vamos colocar aqui dentro o açúcar. Aí, gente, ó. Esse mel é um mel xarope, gente. Serve pra quê? Serve pra anemia, ó, no sangue. Serve pra gripe. Um xarope bom mesmo. Agora nós vamos levar para o fogo. Quando tiver prontozinho, eu mostro para vocês como ficou. Já tá prontinho, ó. O meu xarope, ó. Gente, isso aqui, ó. Para gripe. Quando tá tossindo, gente. Para anemia no sangue, ó. É um santo remédio, gente. Fácil, gente. Na sua casa é muito fácil, sempre. E vocês não vão gastar dinheiro comprando nas farmácias. Compartilhe, gente. Isso que é bom para cada um de nós. Se inscreva para receber todas as notificações todos os dias. Os vídeos que a gente faz. Que Deus abençoe. Até a próxima. Tchau.